É engraçado esses caras correndo ali, esses mancebos. Bora lá, pessoal. Vou dar partida a freio aqui na aeronave. Onde nós estamos aqui, ó. Se não me engano, esse aqui é o George Washington. Aí ele é maquinona. Logo, logo deve ter algumas atualizações aí do Supercar E. Eu não sei que dia que eu vou lançar esse vídeo, por isso vamos fazer o procedimento aqui de partida a frio usando a energia externa. Nós não vamos usar a bateria aqui da aeronave. E ao mesmo tempo vamos taxiar ali e decolar. Aquele famoso vídeo 2 em 1, 2 em 1. Bora lá. Qual é o procedimento? A aeronave aqui na embarcada geralmente já está calçada. Vamos usar o teclado para comunicação do pessoal de terra. F8, F2, vamos pedir para ele ligar a energia. Beleza, ele conectou a energia. Agora aqui no nosso painel de energia de solo, aqui é do lado esquerdo. Deixa eu ver qual é o procedimento. É esse aqui mesmo. Vamos dar um reset aqui. Beleza, aqui ó. Um, dois, três. Opa. Um, dois, três, quatro. Beleza. Dois. E 4. Beleza, a energia externa está ligada. Só ligar isso aqui. Isso aqui vai para cá. Beleza, isso aqui vai ficar aqui. Aqui não mexe nada. Deixa eu ver. Beleza, ok. Eu não sei qual é o checklist aqui no porta-aviões, muito menos lá na Terra, né? Pera aí. Beleza. Só pedir pra ele conectar uns negócios aqui. Pera aí. Ah, não, pera aí. Tem que pedir para dar partida na aeronave. É, mas sem configurar o rádio fica difícil, né? Pera aí, pessoal. Frequência 20 do rádio 2. Rádio 2. ATC. George Washington. F3. Requer estar. Up. Posso fazer isso, chefe? Ei, esses mancebos é foda, fi. ATC, George Washington, F3. É, né, mancebo? Pera aí, pessoal. Bora lá. É, menu. F8, vamos pedir para ele conectar suprimento de ar. Conectar. Beleza. Agora vamos pedir para ele aplicar. Beleza. Só um negocinho aqui, ó. Pera aí. Vamos trocar essa tela aqui. Colocar o bit de cá. E colocar o sistema de alinhamento de cá.
Eu tava com a dúvida, parece que no Supercarrier não tava alinhando direito. Pera aí, deixa ele ali. E já vamos deixar ele ligado aqui só para eu fazer um teste. Deixa o sistema de alinhamento ele já ligado aqui. Olha lá, como eu imaginei, ó. Só observar um negócio aqui, pera aí. Vai que você consegue. Ah, isso mesmo. Vamos colocar o STD aqui. Beleza, deixa ele fazer o trabalho dele ali. E nós vamos fazer o nosso. Já aplicou, né? Motor direito, sem APU, pessoal. Beleza, motor subindo. Até 30%. Enquanto isso, ele tá alinhando ali. Então, o que que nós estamos fazendo? Estamos dando partida com a energia externa. Vamos terminar de calibrar a aeronave ali. Vamos conectar na catapulta e vamos decolar. Só isso, pessoal. Esse monte de vídeo num só. Beleza? Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma esticada aqui. Vai ser chip marrom. Já tem 30%. Motor subindo. Fechando o canopy. Beleza. Isso aqui deixa em off. Isso aqui sobe. Beleza. Motor esquerdo já tá ok. Motor direito já tá ok. Vamos ligar o motor esquerdo. Oh, meu Deus do céu, esqueci de novo, filho. Tem de aplicar de novo, filho. É por isso que ninguém faz esse procedimento. Demora a aplicar. Agora sim, vamos voltar lá. Motor esquerdo. Vai subir até 30. Beleza. Beleza. 30%. Alt mais run. Sobe. Enquanto isso, vamos desdobrar a asa ali que nós temos de. Fazer um check-up do sistema. Vamos travar ela, né? Travado. Zero, zero. Ok, 65. Beleza, beleza, beleza. Terminando de alinhar ali. Já está na posição. Motor ok. Vamos testar as superfícies ali. É, flap está na posição. Aqui, ó, letra Y. E aperta aqui, ó. Vai fazer um teste ali das superfícies. Pra quem perdeu a aulinha lá. Opa! Olha lá. Testando. E vai dar uma pitada. Pip, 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 pip. Ok, ou com algum defeito. Ok, alinhamento. Ok.
Vamos voltar isso para cá. Deixa eu ver se tá tudo ok. É, alinhamento, tá terminando. Enquanto isso, vão pedir para desconectar o suprimento de ar aqui. Tudo ok? Tudo ok. Desconecte. É mesmo? Desconectar a energia externa. É, tá tudo funcionando. Isso é bom. Vamos dobrar a asa que não vamos ter de. Só testar um negócio aqui, pessoal. Pera aí. Lá de cá. Ok. Vamos dobrar a asa que nós temos que taxiar. Tudo zerado. Beleza. Que falta? Só ele terminar de alinhar ali, vou ter que dar uma força para ele. Opa, cadê você? Alinhamento ainda não está, o esqui tá certo. Esqui volta para cá, desliga esse aqui. Opa. Carrier, beleza. Pera aí. Beleza, tirou o calço. Essa mensagem aqui é que a asa está dobrada. Aí a asa está dobrada. Então, a princípio, quando você movimentar aqui, a aeronave vai gritar. Aquela mocinha, né? Só. Pera aí, só dar uma travada aqui. Só acelerar esse tempo aqui para ganhar um tempinho, pessoal. Pera aí. Pera aí. Beleza. Só passar ele pra cá. E aqui vai ficar o nosso amiguinho aqui. Ok. Nossa rota. Certinho. Beleza. Bom, já tiramos o calço. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Travado. Ok. Deixa eu ver aqui se eu me lembro. Requer laus. Acho que é para taxiar isso, mas não responde. Vamos taxiar até aqui na catapulta 4. Como eu falei, como a asa tá dobrada, ele vai dar uma gritaria ali. Pera aí. Ah,
Ah, eu já sei o que que era. Me enganei, que tá destravado aqui. Fazer o quê, né? O DCS. Só passa vergonha na gente. Cuidado da cabeça aí, ô mancebo. Opa, esqueci um negócio aqui. Pera aí. Posso parar aqui? Pode não. Cai fora, velho. Cai fora, velho. Pode parar aqui não. Pera aí, pessoal. Eu gosto dessa catapulta aqui. Muita calma nessa hora, para quem não quiser nadar. Olha aí, mandando desdobrar a asa. Pera aí, vamos atender. Ele sabe como é que é esses caras, né? Vai que você consegue, asa. Vai, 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 vai. Beleza. Vamos travar ela com o estroco do mouse. Travado! Bora lá. Opa! E ainda esqueci outra coisa. Pera aí, deixa esse cara acenando ali. Pera aí, pessoal, esqueci outra coisa. Só ver um negócio aqui, meu peso. Ixi, 42 mil libras. Pera aí. Pera aí. Tem de acertar um negócio aqui. É 16 graus. Deixa eu dar uma trimada aqui. 16, beleza, agora melhorou. Agora sim, agora posso decolar. Tô indo, meu benzinho, tô indo, tô indo. Alinhadinho, cuidado com o pé aí, crianças. Opa! E agora? As mancebo correndo, ó. O que você está fazendo embaixo aí, pá? Cuidado, que você tem que ficar embaixo aí, viu? Vamos abaixar o nosso ganchinho ali, esqueço o nome, filho. Agora ele corre pra cá. Opa, parece que escorregou. Agora você fica de olho nele e vai acelerando devagarzinho. Até ele mandar parar de novo. Mas parece que quando tá quase travando ele, o sistema dá uma. Olha lá. Aí você tem de acelerar devagarzinho, que ele tá pegando alguma coisa aqui. Fica de olho nele. Esses caras meio esquisito pra acenar, filho. Opa, pegou, pegou. Tô vendo, tô vendo. E agora? Aí o pessoal ganchou lá. Agora sobe aqui. Agora o nosso caboclinho vai acenar pra nós. Olha lá. Enquanto isso. Tá tudo ok, né? Deixa eu ver aqui. Beleza. Tudo ok. Olha lá. Pera aí. Só pedir uma autorização aqui. Salute! Agora sim, pode acelerar. Acelera. Acelera. Ah, tamo de joelho. Tudo ok, tudo ok. Sim, senhor. Até a vista. Uhul! É isso aí, pessoal. O que é que nós fizemos? Demos partida com a aeronave a frio, com energia externa. Alinhamos a aeronave, taxiamos, conectamos na catapulta e ainda decolando. Aí é muita coisa de um vídeo só, filho.
Espero que o vídeo tenha sido útil. Esquece de dar um joinha não, pessoal. Sabe como é que é o pessoal do YouTube, né? Tem que dar um joinha no vídeo, senão não tem jeito de eu postar vídeo. Deu pra pegar aí? Vídeozinho, espero que não tenha assim ficado longo, né, filho? Era só pra dar a partida lá no porta-aviões. Não era pra alinhar nem decolar, não. Mas, como eu falei, um monte de vídeo num só. Obrigado, fui!